Meus amigos, estamos aqui para mais um vídeo de Clash Royale. Hoje a gente vai fazer updates. Vamos upar cartas. Tá com gold aí, Leco, para upar cartas? Você vai upar comigo hoje? Não, eu tava fazendo umas maracutaia hoje, Edu. Ensina. Eu tava pegando no meu clã lá, eu tenho as minhas duas contas. Eu tava colocando as cartas que eu não uso na minha principal e trocando por carta que eu já tinha maximizada na minha conta primária pra ganhar gold, farmar gold. Já fiz muito isso, já fiz muito. Mas acabou minhas fichas, triste. Já fiz muito isso, Leco. Se quiser trocar comigo, eu tenho bastante ficha aqui. Você pode acessar minha conta pra gente trocar. Eu agradeço, cara. É porque daí você me ajuda, né? Eu te ajudo, você me ajuda, aí a gente se ajuda, daqui a pouco a gente, ó, tá lá em cima. A gente vira pro player. E eu preciso, porque agora eu montei um deck novo e eu preciso upar duas cartinhas e tô sem gold, né? Vou passar então pra você a minha conta, pra você usar, porque eu tenho muita moeda. Onde que vê as moedas pra gente ver aqui, ó? As fichas de troca? Uhum, as fichinhas, onde que vê? Você vai lá no clã. Certo. Você vai ali na coisinha de troca e vai em pedir cartas ali, tá vendo? Aí você vai em trocar, daí você consegue ver quantas fichinhas você tem de cada uma. Entendi, pedir carta. Eu tenho 40 fichas comuns. Caramba, como assim? Eu não sei. Não, não é isso não, peraí, tô doido. Calma, não é isso não. Eu tenho 10 fichas comuns, eu tenho 9 fichas raras, 11 épicas e 11 lendárias. Nossa, eu tô com 6 lendárias, Edu. Se você, tipo, eu preciso de mais uma princesinha pra deixar ela pra 12, pra poder upar pro 13, pra depois usar então, a fechou, coisinha fechou. Que eu vou usar. Vamos fazer o um bem bolado hoje, calma aí. Primeiro de tudo, tenho que falar pra você que eu comprei algumas promoções na loja, eu prometi pra mim mesmo que eu não ia comprar, mas eu nunca, não deu, né? Tinha ali, ó, 150 cartinhas, aí eu comprei. Nesse momento, Leco, eu estou aqui com 571 mil de gold. Meu sonho. Dá pra upar 5 cartas pro level 14, mas, tipo, eu não tenho tudo isso de carta que tá upando pro level 14. Mas, ó, o bagulho vai começar aqui agora, Leco. E pra completar, então, já que você vai fazer essas trocas aí, ó, pra nós, pra dar uma troca boa, já vou comprar a última promoção aqui, que é a promoção da fichinha. Então, nossa, mais fichinha vai vir pra nós. Aquele jeito. Fechou? Tranquilo, tá de boa, tá de boa. Veio cartinha ainda pra nós, cartinha coringa da Braba. Veio também chave de baú e também as fichinhas, ó. Muita fichinha. Uma fichinha de cada, na verdade. A parada é o seguinte, Léo. Eu tenho aqui, mano, algumas coisas pra gente já evoluir. Só que, tipo assim, tem alguns que tá faltando carta. Como, por exemplo, aqui, ó, esse daqui. Eu acho que eu não vou ter carta pra upar ele. Deixa eu ver. Pei. Tá faltando pouca. Tá faltando. Nossa, tá faltando 30, né? Tá faltando, tipo. Eu vou colocar no clã ali. Se você tiver, você me doa. Na verdade, tem como trocar, né, Léo? Vamos trocar. Então. É, tem como trocar. Qual que você precisa aí? Eu preciso de rara. Eu preciso de 50 cartas raras. Mas qual delas? Dessas aulas de Goblin. Então eu vou pedir aqui pra você, ó, e colocar. O que você quer que eu coloque aqui contra? Ah, deixa eu ver o que eu preciso aqui. Eu preciso de... Nem eu sei o que eu preciso, cara. É que eu preciso de tanta carta que daí eu fico perdido quando eu preciso. Não, mesmo. Pega... É mais importante assim agora, assim. Só pra... Deixa eu ver. É, eu tava precisando de fornalha, mas eu consegui já a quantidade. Ah, a próxima... Cara, eu acho que eu tô com quase todas aqui, Edu. Ah, já sei. Eu preciso de curadora. Curadora, então. Então, beleza. Curadora também tá meio ruim, então vou ter que te dar alguma, mas não tem problema, não. Coloca aqui, ó. Adicionar, adicionar e adicionar. Vamos colocar. Coloquei ele no clã ali, ó. Confirmando a troca. Esperando por você, Leco. Vai. Boa. Simplesmente, agora, eu consegui todas as cartas da jaula de Goblin. E eu consigo upar a jaula de Goblin para o level 13, né? 13zinho. Cadê ela? Tá aqui embaixo. Level 13, então, melhorias aplicadas, confirmar e pô, level 13. Nisso vai faltar 1.250 cartas. Ia demorar horrores, Leco, pra gente upar ele pro level 14, mas a gente tem aqui um livrinho que dá pra colocar ele diretamente no level 14. Então, pay. Uou! Jaula de Goblins, vamos colocar no level 14. Pra isso acontecer, a gente já vai colocar aqui a nossa moedinha e vai colocar ele aqui no level 14, que é com a moedinha de upar a carta. Não sei nem qual é o nome da moeda, mas é a moedinha de upar a carta. Coin mágica, é coin mágica. Hoje a gente tá aqui pra upar, Leco. Hoje a gente tá aqui pra upar. Simplesmente, mano, a curadora... Eu também tô ruim de curadora, velho. Será que alguém ali no clã tem uma curadora pra me dar? Pode ser que tenha. Depende, precisa ver o que, que eles precisam também. Às vezes eu coloco aleatório lá, sabe? Eu vou colocando vários, sei lá, tem 10 cartinhas lá. Eu coloco 10 cartas que eu não uso pra pedir na que eu tenho. Aí vai chegar uma hora que alguém vai pegar. Tá, eu vou colocar aqui por nível também, que provavelmente deve ter algumas outras cartas. A gente tem que analisar. O que eu percebi foi o quê? Como eu tô jogando com dupla agora, direto eu jogo dupla com o Leco, eu tô até evitando jogar na normal, Leco, porque o jogo rouba. O jogo ele vê que você tá ganhando, ele começa a colocar deck counter pra você. Hoje eu tava mostrando pro Leco, eu tava jogando com um deck rápido, um deck que tinha Goblin, um deck que tinha, tipo, bichinho que morre com flecha, com zap, essas coisas assim. Te juro por Deus, gente. Veio 5 vezes seguidas deck que tinha 4 magias contra mim. Quem em sã consciência coloca 4 magias no deck, Leco? Quem? No máximo as duas, mas não, caiu pra mim o cara com 4. Mas tudo bem, ó. E o que acontece? Eu tô pensando aqui, Leco. Eu tenho várias coisas que dá pra gente upar. Eu tenho o Golem de Elixir, pode ser uma carta boa pra gente formar depois algum deck assim pra fazer. Eu tenho a Curadeira, tá faltando 50 cartas dela. Infelizmente, eu não tinha percebido que eu ia ter tirado da minha, mas tá faltando. É, tá, também tem aqui o Patife, esse Patife tá no 13. O Recrutas Reais tá no 13 também. A minha Bruxa Mãe tá no 13. E eu tenho aqui, Leco, não queria te contar não, mas eu tenho aqui 22 cartas lendárias Coringa que a gente vai colocar
ataque nela e vamos já deixar ela no level 14 também. Então, Bruxa Mãe já vai pro level 14. Essa aqui, sem pensar duas vezes, a gente já vai upar, já vai usar o senhão de gold aqui. Então, Bruxa Mãe, cadê você? Cadê você, minha querida? Tá aqui pra baixo aqui, ó. Level 14, melhoria adicionada na Bruxa Mãe. Vai ficar linda, maravilhosa, Leco. Linda. E deixa eu ver, o que mais que a gente tem aqui? Tem mais algumas coisinhas, Leco. Eu preciso da sua ajuda aqui, pra me dar sua opinião. Pergunte. Eu tenho várias cartas level 12, mas as que tá level pro level 3 já, eu posso pra 3, pro level 13. Tem os Patifes, tem os Recrutas Reais. A Curadora tá faltando 14 cartas, inclusive, eu já vou deixar aqui, ó. Eu vou pedir carta aqui pra galera. E se alguém tiver ela, já vão me dar aqui, já vão trocar comigo. Eu vou pedir, vou colocar aqui todas que eu tenho no level máximo. Quando coloca a carta que tá no level máximo, moleque, o que eu perco? Só dinheiro? Como assim? Se colocar o quê, você diz? Porque, por exemplo, eu posso colocar pra troca carta que eu tenho no level máximo. Se você tiver a carta no level máximo, você vai ganhar gold no lugar. Que é o que eu faço quando eu quero formar, por exemplo. Não, você não tá entendendo. Tipo, eu tô precisando da curadora e eu coloquei ali o P.E.K.K.A. que ele já tá no máximo na minha conta. Se eu não tenho carta pra doar do P.E.K.K.A. já que ele tá no máximo, o que que eu dou? Você dá moeda. É só a moeda? Uhum. Assim, então compensa muito. Se eu me engano, aí vai dar 5. Acho que, se eu não me engano, 5 mil moedas. 5 mil moedas aquela? Eu acho que é, porque são 50 cartas ali, amarelinha, né? Ah, não. Moeda normal, né? Moeda de gold. Não, gold, gold. Esse aqui era moeda de troca. Eu falei, não, aí não compensa, não, né? Deixei ali. Vou falar aqui no chat. Aqui. Alguém de bom coração. Difícil digitar aqui no tablet, tá, gente? Coração pra trocar comigo. Só tem duas pessoas online, eu e o Leco. Fazer o seguinte, então, cara. Como eu tô precisando de gold, não tem problema. Depois eu pego as curadoras. Eu vou doar pra você, eu vou fazer esse pequeno favor pra você. Mas você doar com a sua conta? É, com a minha própria conta. Você acabou de pegar uma? Não tem problema, eu não vou usar ela agora. Eu tava farmando porque, assim, eu tenho várias cartas no nível 13 pra colocar pro 14, mas eu não tenho gold, entendeu? Entendi, então entendi. Ela já tava na fila que era mais próxima de completar então, a pilha máxima. Então eu vou fazer assim, ó, vou deixar então Golem de Elixir, level 14. Vamos upar aqui o Golem de Elixir pra ficar brabo mesmo. Vou colocar também a curadora no level 14 pra ficar brabo, porque eu sei que joga com ela, né? O Golem de Elixir é complemento dela, né? Então, tipo, sim, tem ela. É casada com ela. Agora vem a dúvida. Tem veneno, tem caçador, temos patifes e temos recrutas reais. Eu só tenho gold pra upar um. Você que gosta de jogar de princesa e você já tem ela no nível máximo, o patife tá... É meta hoje em dia. Então tanto o patife... O recrutas reais também, mas tá mais meta. O meta de log bait de patifes com... Eu vou colocar, então, pra testar, Vou colocar. Vai, ele tá, 14zinho. Tá bom. Tem ali, Leco, alguns golds. Tenho 93 mil de gold. Se a gente jogar algumas partidas de dupla, será que a gente consegue um gold assim o suficiente pra já arregaçar? Felizmente, eu acho que não. De dupla, não. Tá, vamos tentar. Eu tenho aqui o deck que a gente tá usando normalmente, mas eu vou adicionar o que eu falei pra você. Vou adicionar aqui, ó, a Bruxa Mãe. Vou colocar todas as cartas que eu peguei aqui agora. Bruxa Mãe. Vou colocar também Curadora, né? A curandeira louca. Vou colocar também o Golem de Elixir. Será que vale a pena jogar de Golem de Elixir de dupla, Leco? Se você tiver com o deck certo de Golem de Elixir, vale. Não, eu vou fazer, eu vou criar um deck aqui do nada aqui, ó. Tô criando. É, tem que ver aí. Precisa ver a junção das cartas que você colocou. Mas se você colocar pelo menos a Curadora Guerreira com ele, dá certo. Vamos dar louco, então. Vamos na louca. Eu vou te chamar aqui e vamos ver se a gente consegue. Ó, eu preciso de 8 mil de gold para upar a próxima carta pro level 14. Ou eu upo uma pro 13 mesmo, não tem problema. Vamos lá, amigos. Tô aqui com o deck. Esse é o deck do Leco. Ele vai de corredor, pelo que eu tô vendo. E já deu ruim aqui, Leco. Mas tem tronco. Deu ruim, eu joguei Maga Elétrica. Não, que deu ruim porque, né? É, achei que você não tinha nenhuma magia na mão. Não, tá safe. Vou usar o Golem pra tancar. É, será que eu uso o Golem pra tancar? Não. Pode deixar mini pack, pode deixar. Certeza? Ok. Já tá com esse Cavaleiro Dourado também. O Cavaleiro Dourado levou 3. Ó, tá vendo? A bola de fogo, se eu jogar lá, ó, não vai matar a mini P.E.K.K.A. Não, mas não mata nem normal, Leco. O mago mata, pô. Não mata, tem que dar um zapzinho, tem? Mas o mago não, pô. Oi? O mago não. Certeza? O mago morre com a bola de fogo. Por isso que o pessoal não gosta de usar ele. Porque ele é uma carta que não tem... Começou a morrer agora, porque antigamente eu acho que não morreu, não. Não, sempre morreu. Por isso que o pessoal não usa ele, porque é 5 de elixir por uma carta que morre com a bola de fogo. É, na época que eu jogava de mago, ele morria. Não, ele sempre morreu com a bola de fogo. Ah, pelo menos deu um daninho. Por isso que o pessoal não gosta dele. Olha o meu corredor do lado de lá. Eu tô vendo. Nível 13, hein? Nossa, ele puxou atrasado, velho. Gastou tornado à toa. É, mas deu uma arregaçada ali, hein? Deu uma arregaçada, sim, velho. Que juca. Ixi, o mini P.E.K.K.A. vai dar dano. Nossa! O que ele fez? Mano. Desesperou. Deu ruim pro Manito. Desesperou. Aqueles aqui já é nossa, hein? Praticamente.
curadores. O que ele tá fazendo? É, eu acho que desistiu, né? Porque eu... Desistiu, não. Achei que tinha desistido. Mosquiteiro aqui pra trancar essa mini peca. Vou já pegar dois em um ali, ó. Dois em um. Vou segurar meu elixir, que eu tô com pouco. Agora, agora você pode fazer combo de golem de elixir. Agora. Ai, meu Deus, tá aqui flecha, não precisava. Ah, tá ótimo. Agora dá pra você montar. Aí, boa. Vou tancar ele com o Mega Cavaleiro na frente. Vou brincar. Corredor desse lado. Um zapzinho ali, tá de sacanagem nesse. Ó, o golem de elixir. Nossa, só a bruxinha mãe, arregaçando. Nossa senhora. Aguentou não. Pera aí lá. Eu tenho um Mega aqui pra segurar ali pra trás. Tem o tronco. Boa, manito. Aqui, ó. Pei. Bom, já era. Essa partida tá. Tá no finished. Papo. Tá no papo. Foi de boa. Até agora, tranquilo. O que ele falou? Ele fez aquele emote de bravo. Tá, mas pra cá. Não tem problema, não. Olha lá, olha o corredor nível 3 trolando. Normal. Ó, deu. Razoavelmente deu bom. Eu só acho que, tipo assim. Sim. A carta não tá sendo muito bem aproveitada. O meu deck não tá muito bem, sabe? Tipo, sincado, assim, sabe? É, conexão. Eu não sei o que tá faltando. Deve tá faltando alguma carta aqui, Leco. Vamos ver. Eu tenho aqui cavaleiro, minha cavaleira. Tá faltando um dragãozinho elétrico aí, cara. No lugar do dragão infernal? Pode colocar um dragãozinho elétrico. Verdade. Deixa eu ver esse deck aqui de novo. Verdade. Dragãozinho elétrico. Dá pra você pôr um tornado também. Tornadinho. Verdade. Você puxa tudo pro dragão elétrico, ele tritura tudo, fi. Tem esse porém também, né? Porque, tipo assim, ele... Eu lembro que a galera joga de dragão elétrico, não sei porquê, mas o dragão elétrico é chato nesse deck. Só que o meu tornado é level 13, Leco. O tornado é uma das cartas. Ah, é o de menos o nível do tornado, tipo, não tá no máximo, sabe? Tá, eu vou colocar no lugar do quê, o tornado? Esse é o problema. Pode colocar no lugar das flechas. Você tá com tronco, né? Com tronco, vou tirar, mas tudo bem, bora lá, pode vamos. Pode ser. Vamos ver o que vai dar aqui, ó. Porque agora tá upado aqui o bagulho, tá ligado? Eu confio. Bora. Começou então. Tamo com o Japinha agora, Leco. Agora complicou. Eu vou sair de corredor e vou segurar o Zap caso ele jogar alguma coisa. Vamos ver o que ele tem. Eita, nós. Ixi. Tem aqui. Vai atacar aí. Boa. Tá com bola de fogo nos dois ali, ó. Eita. Mas ele gastou 8 pra parar 5, velho. Eu não entendi muito bem o que ele quis, não. Tudo bem, né? E ali, Leco? Pode deixar, tem bandida. Bandidinha marota. Ela é bandida mesmo, essa mina. Essa é bandida. Ixi, ó. Pera lá. Piriporcos. Piriporco chato, sei lá, ele com raiva. Ó, a bola de fogo não mata ela, velho. Deixa agora, Leco. E agora? Nossa, joguei bola de fogo, velho. Pera lá. Ai, ferrou. Boa, pode abandona o corredor. Ele tem várias coisas junto, ó. Vou ter que atacar aqui, ó. Fechou. Abandona. Nossa, tomou um dano bonito do lado de lá. Tomou, mas o corredor, eu tive que fazer isso, senão o bichinho lá ia dar o pulo. Sim, toma dano, aham. Nossa, ele simplesmente regaçou o nosso lado esquerdo, Leco. Sim. Bom, mas tá meio que elas por elas aqui. A gente tomou um dano bonito, mas já deu um dano legal na torre dele também. É a primeira vez que eu vejo esse jogando de corredor, eu nunca tinha visto. Eu não gosto, velho. E é uma das melhores cartas do jogo, mas eu não gosto de jogar de corredor. Só que esse deck aqui tá interessante. Olha lá, Leco. Errou. Tá com Electrics. Ferrou. Perdemos a torre. Mas não está perdida ainda. Tem que começar, Leco. Começa. Boa. Vou sair de mosqueteiro aqui, ligar sua bola de fogo mesmo. Vou gastar minha bola de fogo lá. Caramba! Beleza. 2. Agora ele vai passar. Errou.
Ih, ela do outro lado. Perdedor não vai dar coisa suficiente, não dá tempo. É, não deu muito certo essa combinação. Não usei muito o tornado, sabe? É que, tornado não, é que na verdade o tornado é coisado, você não tá usando a bruxa-mãe aí. Eu não tô usando a bruxa-mãe? Mas o cara deu bola de fogo e flecha na minha bruxa-mãe, entendeu? É, por isso mesmo, porque ela tá meio que inútil nessa combinação com golem de elixir e dragão elétrico. Não devia ter trocado, eu não devia ter ido. Vamos ver, vamos tentar de novo. Às vezes também o cara teve que jogar duas magias ali pra finalizar ela, né? É, e conseguiu, né? É. Convenhamos. Então, mas ela é o quê? 4 de elixir? O nosso erro também foi simples ali também, né, Leco? É, a gente usou duas cartas ali pra defender, teve que usar o Mago Elétrico junto com o P.E.K.K.A. A gente tá com duas cartas pra defender terrestre. E na verdade a gente tem que segurar. Quando um jogar o Mega Cavaleiro, não joga não, a não ser que a gente esteja armando um combo total. Ó, daquele Mega, lado mesmo. O Mega vai vir. Você tá com o seu na mão? Pô, tô com o meu na mão. Joga. Tem que ultrapassar, não vai? Na bucha mãe. Não, já antes de pegar na bucha mãe. Eu tô com o Mago Elétrico. Nossa, ele tem ali. Errou, Leco. Arma, o Mago Elétrico ainda tá vivo aqui. Eu tô com o Mega. Mega, tá então quase vai, carregando. Então tá quase carregando. Puxa não. Tá. Ei! Bum! Pronto. E agora, o que faremos? Agora espera carregar nossa elixir, eu tô com um só de elixir. Nossa, eu também tô feio, eu vou ter que ciclar aqui. É, vamos esperar. Acho que ele também gastou um pouquinho, hein? Ah! Doeu, hein? Boa. Ó, tá vendo como tornado com o dragão elétrico funciona? Já vou direto. Vou jogar meu corredor atrás, velho. Ele deixou as cartas ali, vamos direto. Vai. Vou pular de mega, certeza. Oxi. Ele tá sem, eu acho, hein? Nossa, tá com delay, hein, filho? Ele tá sem elixir, Leco. Nossa, fechou. Ele tá sem elixir. Vai, bandida. Deu ruim pra ele ali, hein? Sim, bonito ainda por cima. Nossa, voltou. Nossa, fez cagada de novo ainda. Zapi. Tá, agora que eu sei que ele tem cemitério, eu vou... Dá pra gente parar o cemitério dele com várias cartas, velho. Não, segurar com a bruxa. Ih, olha lá o Mega lá, do outro lado. Você tá com a bruxa mãe, né? É verdade. Tá com a bruxa mãe, por isso que eu falei. Agora que eu sei que ele tem cemitério, moleque. Nossa, melhor ainda. Olha lá, agora consegui ter cemitério, agora eu vou. Boa, boa. Eu vou ficar louco. Vou jogar minha mini pega aqui, ó, porque o cemitério vai segurar suas cartas, velho. Eu tenho aqui o Mega. Boa. Nossa, segura agora, meu fio. Zapiar aquele dragão infernal. Delicinha. Nossa, não tem muito o que ele fazer, não. Pegação, a torre do lado de lá também, filho. Eu tenho aqui, cavaleiro. Boa. Tem aqui a bruxa mãe. Tô com o dragão elétrico, só pra dar uma sustância. Nem precisava. Eu ia colocar ali, só pra dar uma sustância. A bruxa mãe, ela é boa, mas ela tem que ser usada assim nas horas certas, sabe? Uhum, sim. E, tipo assim, parece que ela não faz efeito, porque é um porquinho que morre rápido. Mas é um porquinho que atrasa totalmente o esquema do cara. Aham, uhum, sim. Ainda mais se tiver uma carta que segue tropa, velho. Sim, esse que é o negócio. Então, tipo assim, porquinho é legal, entendeu? Não é aquela coisa ruim, não. Vamos tentar. Vamos dar a última chance pro deck aqui. Vamos jogar a última, gente. Vamos ver como que é. E decidir, né? Que carta que eu vou upar. Porque agora eu tô sem nada de gold, né? Então tem que decidir a carta que eu vou upar. Bora lá. Corredorzinho aqui pra ver o que ele tem. Nossa. Vou zapiar pra pelo menos dar um hit. Um hitzinho, de boa. Sim. Acho que o dragão elétrico vai ser suficiente para parar esses bárbaros. Ah, beleza, show. Para. Nossa senhora, esse dragão ele é muito chato, mano. Vou deixar ele focar aqui em mim. Vou segurar, deixar meu elixir carregar. Pode ser aquele de guardas reais, velho. Pode. Achei que ia passar da torre. Dragão. Um danozinho do dragãozinho. Sim. Ah, beleza, pelo menos vai dar um daninho. Nossa, deu ruim. Bom, a gente tem mago elétrico, mosqueteira, dragão elétrico. Bucha mãe, dá pra pegar, acabar com os bichinhos dele. Você pode usar a curadora pra... pra montar combo atrás do golem de elixir. Ou atrás de uma carta nossa que precisa de vida. Eu vou ir pra casa aqui, ó.
boa, boa. Nossa, ele clonou ainda! Sim, mas ela vai transformar. Ela vai transformar, vai transformar em porco, meu filho, vai. Boa, tá transformando, Leco. Nossa, que delícia. Tá transformando um monte, tá transformando um monte. É que você não viu. Nossa, que belezinha. É, ela ficou viva, filho. Não, a hora que o cara clonou, transformou o morceguinho, transformou tudo. Porque eles ficam mais fracos ainda, né? Sim. É um hitzinho, já vira. Nossa, transformou ele sim. Por isso que eu falei, a bruxa mãe parece que ela não tá ajudando, mas ela tá ajudando sim. Tem certeza? Bora. Quer segurar com ele aí? Não, pode deixar, eu segurar com a bandida aqui. Deixa eu então. Já vai dar o double de elixir, já vou tacar ele aqui, ó. Bandidinha. Bum! Pronto. Joga a curadora quando você for jogar. Pode jogar ela atrás da torre do rei ali, ó. Pra ela dar suporte pro golem de elixir. Olha lá. Não, não, não. Calma, calma aí. Aham, tá de boa. Pronto. Nossa! Nossa, agora deu bom. Não, encaixou. Vou dar um chorinho aqui. Encaixou agora. Encaixou. Olha os porquinhos. Nossa, os caras devem olhar assim e falar assim, não, não é possível. É, vira muito porquinho, velho. Não é possível, não é possível. Não, o bagulho é louco mesmo. Essa bruxinha aqui é chatinha, velho. Ah, ela é queria boa, muito, né, ter upado ela pro level 14 e foi aqui que eu fiz o bagulho. Bom, galera, ó, ganhamos 4 aqui, ó. Já tá bom demais. 4 ou 5, 3, não sei. E, mano, eu tô aqui com 94. Realmente, não deu gol de coisa nenhuma, moleque. Deu gol de coisa nenhuma. É, dá pouquinho. Ele deu... Eu tenho um 75 ainda. Dá pra upar uma carta do level 13 para o 14. Qual carta será? Eu tenho aqui gelo... Level 11. Nossa, tem vários level 11, Leco. Dá pra upar duas level 11 também. Tem isso, não, também. Ou pode fazer uma troquinha aí no clã e você pegar o gold, pô. Pode pegar uma carta que você já tem, uma época que você já tem maximizada e trocar por gold. Aí não, você já junta 100 aí. Não tem assim, interessante, assim, não. Pra pegar e fazer isso agora. Não, você não tem carta épica aí pra troca? Não tenho, mas eu não tenho nenhuma carta épica pra upar. Eu tenho o Ser... Não carta épica pra upar, mas a gente troca uma carta épica que você já tem maximizada. Por exemplo, você já tem o Dragão Elétrico, no 14. Você já tem ele maximizado. Aí você dá uma carta que você não tem maximizada, aí você vai ganhar gold. Aí que tá, eu entendi isso aí, mas eu não tenho nenhuma carta pra upar level 14. A única carta que tem pra upar level 14 seria os Recrutas Reais, só. E os Patifes, né, que você falou. E o Patife é uma carta que tá no meta. O Patife eu já upei. O Patife a gente já upou. Ah, então, fechou. É o que eu tô falando. Tem aqui level 12, tem level 11. Entendi. Ó, vamos ver. De level 12, eu tenho aqui a Máquina Voadora, que é uma carta legal pra upar, pra próxima. Eu tenho aqui também o Barril de Bárbaro, é uma carta da hora, porque quando a gente não quer usar tronco, a gente pode usar ele, que libera uma outra carta. Eu acho que eu vou no Barril. E ainda tem também aqui, ó, a Encomenda Real também. Mas eu acho que eu vou no Barril. O Barril vai ser o top. E ainda por cima, como a gente vai upar agora o Barril pro level 13, ele vai pedir 200 cartas. A gente não tem 200 cartas nele. Mas, mano, carta épica, vem a roda. E olha aqui, ó, já tem aqui cartinhas o suficiente pra deixar ele aqui para o level 13 quando a gente tiver o gold. Então, mano, foi da hora, gastamos aí 500 de gold, quase 600 mil de gold, na verdade. Ainda tem aqui, ó, um livro dos livros pra usar. Tem uma carta aqui, tá boa. Tem uma carta comum também, um livro de carta comum. Só que o problema é o quê? Carta comum, eu não sei se eu tenho aqui umas interessantes não, né? Carta comum acabou. Simplesmente assim, acabou. As minhas todas já tá pra maximizar pro 14, mas eu não tenho gold. É, tá complicado. Tem aquele choquezinho lá, tem aquele dragão esqueleto. Ó, pode ser interessante. Dragãozinho esqueleto. Ó, tem vários aqui ainda pra gente upar. Mano, daqui a pouco tá tudo level 14. Se eles liberarem o level 15, eu vou ficar bravo. Nossa, nem fala, você acabou de lançar o 14. É, porque acabou de lançar o 14, gente. Eu não tenho nem todas as cartas 14 ainda, eu ficava lá, lanço level 15, imagina. Eu não tinha nem todas no 13 ainda. É, eu também não tinha. Olha aqui o tanto que tem no 12 aí, no 13 também. Meu Deus, é louco, tá maluco. Triste, velho. Bom, gente, é isso então. Quem gostou do vídeo já sabe, deixa um like pra nós. Tamo indo embora agora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem quer. Valeu, falou e fui!